boa mata, certo, gente? Vim filmar aí um pouco da pista, né? Vim aqui no Pitu do negócio e resolvi filmar a pista pra mostrar pra vocês. Olha, pessoal. Olha, pessoal, estamos aqui no começo da pista, aqui em Picuí, olha. A pista que vai para Itanova Floresta. Eu estou filmando aqui para vocês verem. Eles já botaram a brita e jogaram o óleo. Jogaram piso, pessoal. Olha. Olha como tá bonito, tá vendo, gente? Isso aqui é de Picuí para Nova Floresta. Quero mostrar para vocês aí como tá maravilhoso, tá bom demais. 25 quilômetros daqui lá, Tá 25 quilômetros. de para Nova Floresta. 25 quilômetros de jeito que eles vão fazer. Nova Floresta, né? É 25 quilômetros de Picuí para Nova Floresta, pessoal. Olha aí, ó. Vai ficar maravilhoso. Quero mostrar para vocês até onde tá, para vocês verem. Super maravilhoso. Ficou ótimo. Olha, gente, maravilha. Tá vendo? Ela já tá um bocado bom, já vai longe assim, viu? Gente, eu vou dar uma pausa e vou mostrar aqui a vocês a pista, viu? Olha, pessoal. Que coisa linda, tá vendo? Ó. Isso aqui vai até Picuí, longe, gente. É porque eu não filmei tudo, senão o vídeo ia ficar muito comprido, tá certo? Mas olha aí que maravilha, gente, ó. E as máquinas estão trabalhando ali, viu? Aqui também já tá bem planadinha, olha. Tá vendo? Tá ótimo, gente, para andar aqui. Maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Aí tá a máquina trabalhando, pessoal, ó. E aqui na frente as máquinas, então material para